Chuva é um negócio bom quando você não é pobre. Porque se você é pobre, se você mora numa casa fodida, que o telhado é uma bosta, você fica com medo de tudo desabar, né? Sei lá, você tá dormindo e começa a desabar tudo, você morre. Tá melhorando de vida aí, cara, arrumar uma casa melhor, porque aí você vai poder curtir a chuva sem se preocupar em morrer, né? Chuva é um negócio bonito, né? Frio é bom pra caralho. Eu não consigo acreditar em gente que fala que calor é bom, cara. Não é bom. É quente, machuca, você fica queimado de sol, você sua, você começa a feder. Quando tá calor, cara, eu sinto muito vontade de morrer. Eu quero morrer da pior forma possível, sabe? Ser atropelado por um trem, ficar 5 minutos agonizando. As pessoas estão falando aí que o mundo tá ficando cada vez mais quente, né? O que é isso aí, ó? Aquecimento global? Vocês acreditam em aquecimento global, cara? Eu não faço a mínima ideia, cara. Eu não sei, eu quero que se foda também, na verdade.